gente, tudo bem com vocês? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Espero que aí com vocês também esteja tudo bem, na paz do Senhor. Gente, acabei de chegar lá da caminhada. Estou aqui toda cansada, toda descabelada. Mas acabamos de chegar lá da caminhada. As crianças já foram tomar banho. Enquanto eles estão lá, eu estou até ofegante. Enquanto eles estão lá, né, tomando banho, eu vou ali preparar o cafezinho da manhã, né? Que aí, a hora que eu terminar o banho também, a gente já toma o café da manhã, porque eu fiz só mesmo o café, né, de manhãzinha. E aí, pra caminhar, não é bom a gente comer antes, né? Então, tomamos ali um golinho, assim, de leite e fomos caminhar. E agora, vamos começar a nossa rotina aqui, né, da manhã. Já terminamos lá a nossa caminhada e agora vamos lá pra rotina da manhã. Convido você que não é inscrito no canal pra se inscrever, vem fazer parte aqui do nosso cantinho. Deixa seu like aí pra gente e... vamos lá para mais um vídeo. Pronto, né? Banho tomado, cabelo limpo. Gente, já tinha 3 dias que eu não lavava o cabelo. Tava muito, muito sujo, todo arrepiado. Então, banho tomado, graças a Deus. Café da manhã tá pronto, agora vamos lá comer, né? O café da manhã pra gente acelerar, porque hoje é dia de lavar banheiro. Então, tem que correr com os banheiros lá, lavar esses banheiros rapidinho pra eu poder costurar, né? Então, vamos lá tomar o cafezinho da manhã. Fiz aqui pras crianças pãozinho assado com queijo. E pra mim, eu fiz aqui, mostrei pra vocês a receitinha aí, né? De um pãozinho de aveia com queijo e polvilho. Coloquei, derreti um queijo, coloquei aqui também. Agora eu vou colocar um leitinho aqui nos copos pra gente poder tomar café. Não vou fazer mesinha posta hoje, não. Nossa mesa é de pedra, né? Então não tem necessidade da gente fazer mesinha posta todos os dias. Os meninos amam, mas... no dia a dia, no meio da semana, eu quase nunca faço porque é muito corrido, né? E aí eu preciso acelerar e deixar as coisas mais práticas pra mim. Mas sempre no final de semana, desde o café da manhã até o jantar, a gente faz mesinha posta, assim, porque tanto eu quanto as crianças e o Leonardo gostam. Então, mas no meio da semana, vamos só de pratinho mesmo pra mesa. As crianças já tomaram banho. Oi, gente! Oi! E agora estão aqui fazendo a obrigação de todos os dias, que é dobrar a coberta deles, né? E arrumar as camas. Isaac, arruma o lençol, tá? Filho, estica bem o lençol antes de colocar o outro de cima, tá bom? Tá bom. E não sei o que a Sera Jordana apronta, gente, que olha o lençol dela. Tá fora da cama. Não sei o que, que ela apronta. Ela sei que ela dorme e embrulha com o lençol. Eles vão ficar aí agora arrumando o quarto e eu vou cuidar ali. O ruim é que tem mais coisa pra arrumar, né, gente? Eu não sei o que eu apronto de noite. Nem eu sei. Aquele que aprende a cada instante, e às vezes vejo o quanto sou errante, desse caminho único. Passo a passo ao longo dessa estrada, com olhos fitos no fim da jornada, pra eu não desistir, pra não poder parar. Se vens de malas e mochilas carregadas, de pensamentos feitos por matar.
Cozinha já tá em ordem, né? Loucinha ali do café da manhã já foi lavada, vai ficar ali secando, esperando a hora do almoço, né? A Sara Jordana tá fazendo atividades da escola. E aí tem mosquinhas, né? Aí, ó, mosca aqui, mosca ali. Aí vocês me disseram que SBP é bom. Aí eu coloquei aquele lá na tomada pra ver se alivia aqui. Eu vivo com a raquete aqui, gente. Eu vi a Viviane lá do canal Lar da Vinha dizendo que ela sempre tá com a raquete daquelas elétricas de mosquito, sabe? De pernilongos, na cozinha. E aí eu peguei a minha também e tô sempre com ela por aqui pra poder espantar as moscas. Aí não sei se vocês disseram aí que usa aquele em spray, né, o SBP em spray, ou o elétrico. Aqui em casa eu não tenho de spray e acho que também não vou no supermercado esses dias agora. Aí é o dia que eu for, né, eu vejo se eu encontro aquele outro. Como eu tenho aqui em casa o elétrico, né, que a gente coloca na tomada, eu já coloquei ali pra ver se dá uma aliviada. Fechei a janela porque se a janela ficar aberta aí sai tudo, né, então fechei a janela pra poder dar uma soltadinha aqui no produto pra ver se dá uma aliviada. Gente, a pia pode estar limpa, que tem mosca. Aí, enquanto eu arrumei o café da manhã, gente do céu, penso tanto de mosca que juntou aqui na loucinha, só na loucinha do café da manhã, enquanto a gente tomava café da manhã. Porque eu pensei, não, agora eu vou lá, né? Tomo café da manhã, venho e lavo. Nossa, eu cheguei aqui, tava um monte. Eu vim com a raquete, balançando a raquete aqui nesses moscas, mas elas voam tudo, né? E acaba que não resolve muita coisa. Já arrumei minha cama, né? Os meninos arrumaram a deles também já. E assim, todos os dias, quando eu levanto, o dia que não é o dia de arrumar o quarto, e final de semana também, né? Final de semana eu deixo pra arrumar o quarto depois. Mas é sempre assim, eu levanto e já faço a cama, né? Já arrumo a cama pra poder aliviar, né? Porque aí no quarto já fica organizado. Eu preciso ir sempre aí desenrolando meu dia. Porque cada minutinho é precioso aqui, gente, na minha rotina. Aqui está as plantinhas. Não vou regá-las hoje. Elas estão com a terrinha bem molhadinha. Reguei ontem, então hoje eu não vou regar. Tá aí o melindre, gente, já tá soltando folhas novas. E foi bem rápido, né? Ele já tá lá com duas hastes, ó, de folhas pra soltar. E essas aqui também já tá desenvolvendo bem. Agora, essa aqui, não sei nem se ela vai pra frente, viu? Uma calanchoe. Tá toda enrugadinha as pontinhas, ó. Espero que ela vai, que ela dê certo. Mas as outras estão bem bonitinhas. Vamos lá lavar o banheiro, né? Gente, dia de banheiro eu já procuro dar uma organizada na casa à noite, né? No dia antes, à noite, porque eu sei que no banheiro eu gasto muito mais tempo do que em todos os outros cômodos da casa, né? Então, no dia do banheiro eu já dou uma geral na casa à noite, porque no outro dia eu não vou ter tempo de fazer aquela manutenção básica da casa. Então, ontem lavei a louça da janta e ajeitei a cozinha e deixei as crianças secando e guardando a louça pra mim. Enquanto eles foram secar e guardar a louça, eu fui passar um pano na casa, né, pra poder deixar a casa limpinha, amanhecer limpinha, né, porque eu faço isso geralmente de manhã. Como eu sei que no dia do banheiro o tempo vai passar e eu tô lavando o banheiro, vai ocupar muito meu tempo. Aqui
Coloquei só um tapetinho ali na saída do box, porque os meus joguinhos de banheiro, um tá no varal e o outro tá pra lavar. Então, não tenho nenhum limpo pra colocar aqui. Eu só tenho dois pra cada banheiro, né? Então, como vocês sabem, eu só lavo os tapetes de 15 em 15 dias. Então, não tenho tapetinho pra colocar aqui agora de joguinho. E aí, tá assim, limpinho o banheiro. Partiu um lá pro outro, né? Eles terminaram aqui de arrumar o quarto deles. Tá, ó, todo arrumadinho. Aí tem ali o um material ali em cima, que o Isaac tá fazendo tarefa, né? Atividade. E hoje a gente tem que colar as atividades no caderno, as que vem em folha avulsa. Aí tá tudo certinho aqui no quarto deles também. Aqui o banheiro das crianças. Vou lavar aqui agora o box. Graças a Deus, Leonardo arrumou o piso, colocou aqui a cerâmica que estragou, né? Tá aqui. A marquinha da outra tá bem aqui, ó. Tá vendo? A marquinha bem aqui, que é pra gente saber, né? Onde tá o alinhamento do cano. Aí eu coloco mais pra cima a prateleira. Aí eu avisei o moço pra ele vir colocar, mas Leonardo pediu, né? Falar para ele vir instalar agora. Aí vamos aguardar, ver se ele vem hoje, amanhã, eu não sei que dia que dá para ele vir colocar, né? Então agora eu vou lavar aqui esse banheiro também e já termino aqui. Limpinho, tudo limpinho e cheiroso por aqui, ó, tudo plim. Os banheiros já estão prontos, arrumadinhos, a casa tá toda em ordem, né, a pia tá lá ok, tá tudo certo. Meu cabelo já quase secou, ainda bem, gente, porque eu não consigo, nossa, é uma agonia ficar fazendo as coisas com o cabelo solto, então... Tá quase seco, daqui a pouquinho eu já posso prender. Agora eu vou costurar. Vamos lá costurar comigo. Casinha já tá toda em ordem. O Isaac já terminou as atividades, né, filho? Sara Jordana continua aqui fazendo as atividades. E agora vamos para ali, para aquele cantinho. Aqui está vários processos já prontos aqui. Vários processos já prontos aqui. Esses aqui só falta tirar a linha. O resto já tá tudo pronto. Sara Jordana vai tirar a linha hoje, depois que ela terminar as atividades, ou depois do almoço. E aqui, esses aqui, né? Também já tem vários processos prontos. Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Pregar essa partezinha aqui. Em todos esses aqui. Todos esses. Vou fazer esse mesmo processo aqui agora. Vamos lá. Ele é o mesmo.
arrumadinha aqui agora, né? Com as costuras, vou lá preparar o almoço. A gente almoça e volta pra cá de novo. Gente, não resolveu muita coisa deixar o repelente elétrico ali, não. Aí até deixei a carne aqui tampada pra descongelar aqui, ó. Tampadinha com o prato por cima. Pra as moscas não virem, né? Mas não adiantou, não. Continua tendo mosca aqui dentro. Vou preparar essa carninha aqui agora. O arroz e o feijão já está pronto. Aí agora eu preciso preparar mesmo só a carne, uma salada, né? Porque o básico já tá pronto. Gente, eu procuro deixar sempre pronto, porque aí me adianta, né? Muita coisa. O que eu puder deixar pronto lá da janta para pro almoço, o meu tempo é, aqui na cozinha na hora do almoço é menor, né? Então vou preparar aqui agora a carne e uma saladinha. Senhor! Simples pastor, e seu coração a Deus agradou. Ungiu um desprezado que era sem valor, e no trono colocou. De José escravo fez governador, e lá no Egito Deus o exaltou, pra mostrar ao povo que ele é o Senhor. Vou fazer aqui agora uma saladinha que as crianças amam, que é cenoura ralada com maionese. Eu vou temperar aqui agora, só ralei a cenoura mesmo. E agora eu venho aqui com aproximadamente, acho que uma ou duas colheres de maionese. Já é o suficiente. Pera aí, deixa eu pegar um pano de prato aqui pra eu secar a colher. Pronto, já sequei. Uma ou duas colheres de maionese. Colocar um e um pouquinho, né? E agora mistura. E pronto, tem uma saladinha aqui deliciosa. As crianças amam essa saladinha. Aqui tá a alface que a gente lavou, né? No dia da feira. E papel toalha aqui, vou retirar ele agora. E aqui estão as folhas de alface, olha que lindas. Limpinhas, lindas, olha, novinhas, e vou aqui rasgar ela e já colocar aqui na vasilhinha, que eu gosto dela assim, rasgadinha, sabe? Muito, muito de vez em quando é que eu corto, faço mais assim, rasgadinha. E aí nosso almoço também já está pronto, agora é só almoçar. E aqui, gente, ó, o almocinho tá pronto, aqui tá o pratinho pronto, arroz e feijão esquentadinho juntinho, misturadinho, bem amiguinha, a saladinha da cenoura, temperada com maionese, alface, esse aqui é um pedacinho de cabutiá e de cá a carninha. Então, vamos almoçar? I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around. Searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven, that found my bones. Gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Best friend to 23. She left her body in Harvard above me.
close friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying. Aqui na cozinha, tudo certo já? Já deixei tudo em ordem. A loucinha ali, as crianças vai secar pra mim guardar. E agora já vou lá, né? De novo, vou lá pro meu cômodo de costura. Aqui, gente, já ergui o cabelo pra cima, tá sequinho. Porque eu não aguento, não. Nossa, tá muito quente. Eu não aguento o cabelo solto fazendo as coisas de casa, sabe? Fazendo as coisas. Aí tem que prender. Aqui, já terminei aquele passo, né? Que é de colocar essa pecinha aqui. E aí já coloquei essas aqui também, ó. Que é a parte de trás. Agora, a gente vai pregar a manga. Nesse abençoadinho aqui, ó. Se o sol se pôr e a noite chegar, tu és quem me guia. Se a tempestade me alcançar, tu és... Aqui, a parte de cima, né? A blusinha do vestido. Já está pronta. Agora a gente faz a saia, vem, emenda aqui, né? Coloca a presilha, faz a barra, que já deixa aqui, ó, dobradinho. Tá vendo? Na hora de costurar aqui, ó, a gente já dobra a barrinha pra ficar aqui no tamanhozinho certinho. E vem, faz a barra. Aqui tá o belo do zíper. Etiquetinha aqui em cima, lá da Dona Charmosa. Aí tem esse detalhezinho aqui da manga, pra fazer a manga ficar mais fofinha, sabe? Mais altinha, ó. Aí tem essa pincinha aqui. E... meu abrigo. Parei lá na costura um pouquinho e vim aqui fazer um bolo pra gente lanchar, né? Comprei um milho e queria fazer o bolo de milho, né? Então vou fazer aqui agora, eu bater aqui rapidinho, deixar assando, voltar lá pra costura, que a hora que ele terminar a gente vem lanchar. Aqui vamos usar pro nosso bolo, né? Leite, óleo, pão royal, milho, milharina, ovos e cubinhos de queijo, porque... eu amo bolo de milho com queijo. Só pra variar, né, gente? Lá está eu de novo com o queijo. Mas esse aqui sempre dá certo, tá? O queijo tá bom, porque eu comi um pedacinho agorinha, tá bom? E vai ficar ótimo. A receitinha do milho, do bolo de milho, é aquela tradicional que todo mundo faz, tá? Então é aquela, uma lata de cada, né? Uma lata de cada... Já bati, tá aqui batidinho, já tá com pão royal. Agora eu vou colocar aqui na forma untada, né? Agora eu vou vir com os pedacinhos de queijo e vou jogando aqui por cima. E ele vai cair, né? Ele vai pesar, vai descer pra baixo e vai ficar perfeito. Sabor de pamonha de doce. Prontinho, olha que bonito. Agora vai aqui, né, pro forno. Gente, vocês não vão acreditar no que eu fiz. Gente, eu não devo estar certa da cabeça, não. O bolo ficou pronto. Mas eu esqueci de pôr açúcar. Ai, que burro, dá zero pra ele. Acredita? Gente, como que eu esqueci de pôr o açúcar? Me fala. Eu coloquei os trem na bancada e não peguei o açúcar. Pus tudo, mas não pus o açúcar. Agora, bolo sem açúcar.
Presta. Gente, e agora? O bolo ficou lindo. Mas nem açúcar. Você acredita? Gente do céu. O que que tá acontecendo comigo? Me fala. Já aconteceu com alguém de vocês? Fazer bolo e não pôr açúcar? Aqui. E ele tá gostoso, gente. Só que em vez de tá parecendo pamonha de doce, ele tá parecendo pamonha de sal. Então, o que que eu vou fazer? Não posso desperdiçar ele, né? Eu vou fatiar ele e vou colocar leite condensado. Não vou pôr em tudo, porque ele tá gostoso também, sem açúcar, porque tem sal no queijo, né? Ele tá parecendo pamonha de sal. Então, na hora de comer, eu vou colocar leite condensado. Gente, já vi esquecer pôr royal, que minha irmã já esqueceu. Mas esquecer açúcar. Gente do céu, que ideia. Pois é, bolo sem açúcar. Olha que lindo que ele ficou. Muito lindo, lindo, lindo. Ai, ai, bolo de sal. Bolo sem açúcar. É isso, vai ficar mais saudável, né? Nossa, gente, tá fofinho, fofinho, fofinho. Pensa. Nossa, olha que delícia. O Isaac gosta de pamonha de sal, então o dele eu vou deixar assim. O meu, mas é a Sara Jordana. Vou colocar leite condensado por cima. Gente, olha o queijo derretendo assim por cima, que lindo. Mas aí agora eu vou pôr aqui um leite condensado, né, pra adoçar nosso. Ficou bom. Assim, claro, não fica que nem o bolo mesmo, né, com açúcar, que é maravilhoso, perfeito. Mas aqui, ó, banhado de leite condensado, ficou bom. Dá pra gente comer tranquilo, ficou legal. Não ficou? Igual o sabor que ele tem, né? Mas ficou bom. Vamos ver o que meu marido vai achar quando ele chegar. Então, gente, comemos o bolo, sabe? Nós colocamos leite condensado e deu certo. Agora, de novo aqui no meu espacinho de costura, Sara Jordana tá aqui. Sara Jordana tá aqui tirando linha. Oi, gente. Daqui a pouquinho, Isaac vai ensacolar pra mamãe, né? Uhum. Porque esses meninos têm que trabalhar pra juntar o dinheiro deles, né? Parece um brinquedão escorrega. É? E aqui, ó. Já tô finalizando aqui as últimas blusinhas. A última estampa, né? Das blusinhas. E aí todas as blusinhas já vão estar montadas. Gente, agora já é 6:30 da tarde. Leonardo chegou do serviço. Adivinha o que ele tá fazendo? Oi, amor. Oi, gente, tudo bem? Um bolo sem açúcar. Tá até bom, um cafezinho, queijo salgado. Pamonha sem doce, sem sal, é saudável. É, tá mais saudável, com certeza. Gente, já tô encerrando aqui meu expediente no ateliê, né, porque já deu por hoje. Agora já é 7:30 da noite. Consegui desenvolver muita coisa aqui hoje, mas agora é hora de auxiliar o Isaac ali com as atividades da escola. É, tem que recortar, colar no caderno tudinho pra levar pra escola, sabe? Pra fazer correção. Aí eu tenho que ir lá auxiliar ele nisso agora. Partir pra parte 2, né? Que é a rotina da noite, fazer janta, tomar banho, cuidar da cozinha depois da janta, né? Essa parte 2 de dono de casa, né? Então, vou mostrar aqui pra vocês o que eu consegui fazer hoje aqui no com as roupas, tá? Finalizei aqui agora, vou aqui desligar a máquina, né? E olha só, daqui pra cima, finalizei todas as blusinhas estão aqui todas prontas, né, aguardando as saias. Finalizei aqui esse monte de saia, aí amanhã eu vou unir saia com blusinha. Uno saia com blusinha e faço barra. Aí esse montão aqui fica pronto amanhã. Nossa, rendeu bastante o trabalho hoje, graças. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de passar aí esse dia comigo. A minha rotina real mesmo, assim, ó. Essa correria aí que vocês viram hoje. Corro lá na casa, levanto, cuido da casa, corro pra cá.
Aí dá hora de almoço, saio daqui, corro lá, arrumo o almoço rapidinho, volto pra cá. Paro aqui, gente, pra ir arrumar o lanche da tarde. Eu até trago a minha garrafinha de água. Tá aqui, ó. Quando ela acaba, aí o que que eu faço? Crianças, água pra mamãe. Eles vão lá e repõem pra mim. Então, assim, paro aqui mesmo só pra necessidade, né? Pra ir lá no banheiro e arrumar o lanchinho das crianças, arrumar almoço. Aí, à tarde é isso, o dia que eu não tenho, no caso, na feira ou na igreja, é isso, gente, vai até 7 horas, 7h30, por aí. E aí, o marido ajuda muito à noite, não só ajuda muito, na hora que ele chega, ele me ajuda bastante com os afazeres da noite, né, a janta, arrumar a cozinha, porque senão, gente, a gente acaba não dando conta, né? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo aí na minha rotina real, tá bom? Se você gostou, não se esquece de deixar um like aí pra gente, se inscrever no canal se você não é inscrito e fiquem com Deus, gente. Muito obrigada pela companhia, que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau e até o próximo vídeo.